Bem-vindos à garagem do Gecko. O dia está ensolarado. Por isso, o vermelho vai para o telhado. Ele está instalando os novos painéis solares. Eles absorvem a energia solar e fornecem energia limpa para a garagem. Olá, Bob! Oh! O que houve? Você está imundo, sendo que eu te lavei ontem. Tudo bem. Veio ao lugar certo. Ativar Lava Rápido do Gecko. Prontinho. Já pode pegar a estrada, Bob. Oh, já está sujo de novo? Como conseguiu isso? Teremos que lavá-lo com as mãos. Tudo pronto. Já pode voltar para a estrada, Bob. É isso que está te sujando. Seu motor a diesel já está velho. O que acha de trocá-lo por um novo motor elétrico? Separou um painel solar? Ele absorve a energia solar e fornece energia para o Bob funcionar. Nos divertiremos de novo em breve na garagem do Gecko. Vengan, mecânicos. Hoy nos visitará Fiona. Uau! Soy Comadreja, dueño de la cochera de Comadreja. Automatizada para reparar con velocidad. Hola, señor Comadreja. Soy Gecko. ¡Oh! Aquí viene mi primer cliente. Trabajos rápidos y oportunos. La cochera de Comadreja es la número uno. ¡Hasta luego, rana! Mi nombre es Gecko. Muy bien, Fiorella. No tardará mucho. No estoy seguro de qué botón inicia la revisión. Oh, si oprimo todos, funcionará. ¡Vuelve pronto, Flora! ¡Sí que fue rápido! ¡Oh, vaya! ¡No se ve muy bien! ¡Ven, Fiona! ¡Echemos un vistazo! ¡Ese es el problema! Comadreja estaba tan apurado por terminar que puso jabón en tu tanque en lugar de aceite. ¡Solucionamos el problema! ¡Ahora Fiona anda sin burbujas! Estoy seguro de que apreté el botón correcto. ¡Ups! Nos vemos de nuevo pronto en el taller de Gecko. ¡Adiós! Esa es Fiona. ¿Cuál es el problema? Sua mangueira não está funcionando? Deixa eu dar uma olhada. Fique tranquila, Fiona. Resolverei isso agora mesmo. Vou pegar minha chave inglesa.
O quê? Venham, mecânicos, me deem uma mãozinha. Você está bem, Amarelo? Bom, acho que o problema foi resolvido. Obrigado por ter vindo à garagem do Gecko, Fiona. Tchau! Oi, galera! Sou eu, o Gecko. Estamos voltando para casa. O quê? É o bebê caminhão. O que aconteceu? Você perdeu sua chupeta. Não chore. Nós vamos encontrar sua chupeta. Vamos, vamos, mecânicos! Procure perto daquelas flores vermelhas. Você viu alguma coisa? E perto daquele arbusto verde? Encontrou alguma coisa? Deve estar aqui em algum lugar. Muito, bebê caminhão. Não consegui encontrar sua chupeta em lugar nenhum. Ah, Azul! Bom trabalho! Você encontrou! Pronto, bebê caminhão! Ah! Tudo fica bem quando acaba bem. Obrigado pela ajuda, galera! Tchau! Olá, pessoal! Hoje a Vicky está aqui para alguns reparos. Já estamos dando os toques finais. Obrigado, Amarelo. Pegue a chave de fenda, por favor. Cuidado, mecânicos. Essa mangueira está cheia de ar gelado. É assim que a Vicky congela os sorvetes. Ah! Amarelo! Não toque nesse botão!
frio! Obrigado, mecânicos! Vocês me salvaram! Agora, vamos terminar os reparos da Vicky! Obrigado, Vicky! Tchau, pessoal! Olá, pessoal! Eu sou o Gecko! Hoje o dia está ensolarado! Por isso, estou observando os pássaros! Veja só! São os gêmeos, Barry e Carrie! Essa não! O Barry caiu! Rápido, mecânicos! Precisamos ajudá-lo! Usem o Chile e o guincho! Fique tranquilo, Barry! Eles já vão tirar você daí! Azul? Permita-me checar o seu estado. Que estranho. Seu motor não está ligando. Ah, a Carrie veio animar o Barry. Tão carinhosa. Eu sabia que havia algo suspeito. Esse peixe estava preso no seu escapamento. Por isso seu motor não ligou. É muito bom receber a visita de amigos. Com eles, a gente melhora num piscar de olhos. Agora sim, o peixe está seguro. Seus amigos já estavam preocupados. Bom, deu tudo certo no final. Nos vemos em breve. Tchau! De onde veio tanta sujeira? Mamãe! Oh! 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 Senhor Weasel, está tudo bem? Eu transformei a Vicky no carro de sorvete mais rápido do mundo! Mas ela saiu correndo e eu fiquei sem sorvete! Temos que parar a Vicky antes que ela acabe causando mais problemas. Lá vem ela. Pronto, Azul. Pressione o botão! Ah, ufa! Bom trabalho, Azul! Eu continuo sem o meu sorvete! Eu odeio foguetes! Prontos, mecânicos? Vamos ver se ele está bem. Nos vemos em breve. Tchau! Olá, pessoal. Bem-vindos à garagem do Gecko. O Bob veio fazer um check-up. Já estamos terminando. Espere! Mecânicos! Ainda estou aqui em cima!
Bob! Bob! Ah, não! Ele não me ouve! Mecânicos! Rápido! Façam alguma coisa! Cuidado! Ponte logo à frente! Uou! Santa chave de fenda! Veja! Uma ponte alta! Boa ideia, mecânicos! É só eu agarrar e... Ah! Errei! E agora? Bem pensado, Amarelo! Você salvou o dia! Tudo bem, Bob. Você não sabia. E ninguém se feriu. Obrigado pela ajuda, mecânicos. O que eu faria sem vocês? Tchau! Olá, pessoal! Bem-vindos à garagem do Gecko. Hoje o dia está tranquilo. Estamos apenas limpando a garagem. Ah, mas que barulho foi esse? É o Bob. Você não está nada bem. Entre! Darei uma olhada em você. Essa não. O Bob está muito mal. Vou tentar descobrir o que há de errado. Seu radiador deve estar sem água. Ao trabalho, mecânicos! Au! Não! Não era isso. Ah! Ai! Ai! Espere um pouco. Ahá! O óleo do Bob está vazando. É o óleo que mantém o motor funcionando. Consertaremos isso. Encontrei o motivo do seu tormento. Há um furo no escapamento. O verde vai acabar com o vazamento, soldando o furo para encerrar o sofrimento. Um curativo vai melhorar o momento. Prontinho! Muito bem, azul. Muito bem, verde. Está se sentindo melhor, Bob? Mais um cliente feliz. Por hoje é só. Nos vemos em breve na garagem do Gecko. Tchau! Feliz Dia das Bruxas! Está tudo bem, mecânicos. Sou só eu, o Gecko. Hã? Vocês ouviram? Que barulho foi esse? Mais uma vez? Espero que não seja nenhum fantasma assustador. Ufa! Não sei o que era, mas já foi embora. Ah, não, mecânicos! Acho que a garagem está sendo
Assombrada! Azul! Ah, espere um pouco. Azul, vá pra frente. O barulho só acontece quando você se move. Não fique assustado, tremendo ou aflito. É só a roda do azul que está com rangido. Esse óleo a deixará lubrificada. E então diremos adeus, fantasma. Ufa, o susto passou. Agora podemos pedir os doces. Feliz Dia das Bruxas, pessoal! Tchau! Bem-vindos à garagem do Gecko. Estamos instalando nosso sistema de alarme. Hã? Há alguém com problemas. Vamos lá, Chile e o Guincho. É o Eric, a escavadeira. Ele esbarrou em uma pedra. Vejam, ele quebrou a esteira lagarta. Hã? Ah, Azul. Eu sei que a chuva é assustadora, mas preciso de você. Consegue ser corajoso? Não alcanço! E sou muito grande para entrar ali. Hã? Essa não. Temos que ser rápidos. Acho que a barragem vai transbordar. O Azul consegue passar por baixo. Mandou bem, Azul. Está sendo corajoso. Essa não. A barragem está rompendo. Depressa. Muito bem, Azul. Encarou seus medos. Olha só! Um arco-íris! Isso é tudo por hoje. Tchau! Olá, pessoal! Bem-vindos à garagem do Gecko. As pistas estão lamacentas, por isso já abrimos o lava rápido. Olha! A caminhão bebê está chegando para ser lavada. Olá, caminhão bebê! Deixe-me adivinhar por que está aqui. Você veio ao lugar certo. Ativar lava rápido do Gecko. Há algo errado. Você ainda está suja. É claro! Acabamos esquecendo do sabão. Você nunca ficaria limpa sem sabão. Já misturamos o sabão na água para que a lama seja eliminada. Que estranho! Os rolos deveriam ter tirado toda a espuma. Ahá! Descobri! O caso é que ela é muito pequena para caber ali. Yeah!
Viva! O Lava Rápido funcionou e a caminhão bebê da lama se livrou. Isso é tudo por hoje. Tchau! Pronto, Eric. Está melhor? O que foi isso? É o Max, o caminhão monstro. Não era pra ele estar aqui. Locais de construção são perigosos. O Max está fazendo a maior bagunça. Ah, não! Ele ficou sem combustível! Temos que tirá-lo dali antes do concreto secar! Vão, mecânicos, peguem o combustível extra! Ah, essa não! O concreto vai secar em menos de um minuto! Como vamos fazer para levar o combustível até o Max? O Eric criou uma ponte. O concreto está quase seco. Vai, Max! Vai! Acho que agora o Max aprendeu a lição. Obrigado, Max! Um problema menos! Até a próxima! Tchau! Olá, pessoal! O dia está agitado. A caminhão bebê e o Max precisam trocar os pneus. Mas cadê o Max? Ah, olá, Max! Ao trabalho, mecânicos! Amarelo! Oh, o amarelo bateu a cabeça! Vocês terão que trocar sozinhos. Chave de fenda! Vem comigo, amarelo! As rodas foram trocadas. Tudo bem. Todo mundo erra. Só precisamos trocá-las de novo. Fique tranquilo, Max. Já estamos resolvendo. Eca! Caminhão bebê, sei que está se divertindo. Mas elas são do Max. O que acha de devolver pra ele? Ah, você está de parabéns. É muito importante devolver aquilo que pegamos emprestado. Nos vemos em breve. Tchau!